Bom dia, amigos da Transilvânia, bem-vindos a mais um vídeo. Que alegria! Finalmente saiu o sol, assim eu tenho luz natural para gravar o vídeo. Pois bem, pessoal, hoje vim aqui para falar com vocês sobre um assunto interessante, eu acho, polêmico. Muitas moças brasileiras me pediram para eu falar sobre esse assunto: como namorar os romenos. Como é o namoro com os romenos, como abordar, como encarar um relacionamento com os romenos e assim por diante. O tema acho que é muito extenso, então eu vou abordar só alguns pontos para não ficar muito, muito chata, porque há várias coisas a serem abordadas, mas vamos lá no que interessa. Antes disso, dê um like no início do vídeo, porque você vai esquecer, por favor, e se inscreva no canal, gente, porque estamos uma linda e grande família, a família da Transilvânia Girl. Um beijo e muito obrigado se você se inscreveu. Bom, vamos falar sobre o assunto. Espero que essa câmera seja focada, gente. Tô passando muito perrengue porque não sei utilizar bem uma câmera, mas enfim. Bom, anotei aqui algumas ideias para eu não esquecer, porque cada vez que eu gravo esses vídeos em português, fico tão empolgada que esqueço os pontos para eu falar. Então, antes de mais nada, saibam que os romenos são um povo bem tradicionalista, que respeita as tradições. Então, por isso você tem que se adaptar mais ou menos aos rituais, a cultura romena, se você precisa namorar um romeno. Eu recebi várias mensagens e e-mails de moças brasileiras que têm um relacionamento com um romeno, ou talvez estão conhecendo pela internet um romeno, que eles gostam dele, mas não sabem como encarar o namoro, não sabem como se pôr perante esse moço, perante esse rapaz. Ou talvez essas moças brasileiras estão morando num estrangeiro, fora do Brasil, e ali conhecendo outros povos, entre as quais os romenos também. Então, achei muito engraçado e muito legal o interesse das brasileiras em relação aos romenos. E já que meu canal não tem muitas seguidoras, tem mais seguidores, então eu quis abordar este assunto. Espero que vocês gostem e curtam este bate-papo. Então, você tem que saber que namorar um romeno não é tão fácil, porque os romenos são bem mimados desde criança. Já eu tenho na minha família a experiência do meu irmão, que foi muito esperado e muito mimado. A gente tem 7 anos de diferença de idade, então ele ficou mais mimado no sentido que a minha mãe não deixava ele fazer muita coisa, preparava sempre as refeições que ele amava e assim por diante. Agora ele é um rapaz muito lindo, é responsável, mas foi muito mimado. Eu acho que os moços romenos buscam numa noiva, numa namorada, um exemplo da mãe, que saiba também cozinhar, gente. É muito pragmático dizer isso, mas no início, depois que aquele namoro, depois que aquelas borboletas no estômago somem, ali vem na vida real. Então acho que é interessante saber cozinhar para mimar o próprio namorado. Eu não sei cozinhar, por isso eu escolhi um namorado italiano, mas enfim. Acho que os romenos não gostam muito de cozinhar, então você pode conquistar um homem sabendo cozinhar. Gente, é um vídeo engraçado, gente, mais um vídeo cômico, mas é real o que eu estou dizendo. Em romeno tem um ditado, um dito, aliás, um provérbio que diz: Dragos te atrece prin stomac. O amor passa no estômago. Dragos te atrece prin stomac. É, na verdade, é assim mesmo. Você pode conquistar um homem sabendo cozinhar. Eu acho que as refeições brasileiras devem ser maravilhosas, né? Então, um outro ponto que você tem que tomar em consideração é a família do namorado, porque a mãe, em especial, tem um palpite, dá sempre um palpite na escolha da noiva da namorada. Eu vi isso, experimentei, vivenciei isso com meus pais, né? Que não foi fácil para eles aceitar o meu namoro com uma pessoa estrangeira. Já a Itália é afastada da Romênia, mas não tão assim, imagina no Brasil. Então, você tem que se aproximar da cultura romena, entender as tradições, a cultura. Os pais
tem esse pavor dos filhos namorarem estrangeiros. Por quê? Porque não se conhece muito sobre as culturas afastadas, né? E depois tem aquela coisa que no início tudo é muito lindo, mas depois intervém, depois tem aquelas pequenas brigas e incompreensões devidas às diferenças culturais. Todo mundo acha, ah, que chato este bate-papo, diferenças culturais, mas o amor é maior. Sim, pode ser que o amor supere todas as limitações, todas as dificuldades, os obstáculos, mas em algum momento vai surgir aquela diferença cultural, porque a gente é criado num certo jeito e vocês em um outro jeito, né? É, como é arrumar a casa, como é organizar um casamento, é tudo isso, a religião, porque eu sou menos, sou um povo bem religioso, os costumes, então a gente não abre mão de ser, nós como povo não abrimos mão de certas coisas, mas enfim, eu acho que hoje em dia os rapazes são bem abertos, então open-minded. Então eles até gostam de se relacionarem com moças estrangeiras, com mulheres estrangeiras, para ter mais uma pimenta no relacionamento, para não ficar chato, não? Porque a gente já conhece o nosso povo. Acho que isso aqui é um ponto a favor. É importante que você seja você mesma. Por quê? É interessante se adaptar até uma certa medida, mas se você não conseguir ser você mesma, ao longo do tempo, essa aqui, a fachada, vai cair num certo momento. Então, seja você mesmo, tente se melhorar e isso é tudo, né? Nossa. Acho que mais um ponto para ser reparado ali é aprender com romeno. Se você estiver interessada num relacionamento sério com um rapaz romeno, é muito interessante aprender a língua. Sabendo o romeno, até um pouco, não precisa saber ser perfeita, assim, falar fluentemente, mas você pode se aproximar à família, pode falar com os pais do noivo, como noivo mesmo, então aquela pequena limitação da língua some na hora, porque é importante, tem algumas nuances, alguns tons que não dá para entender como inglês, então é muito importante se aproximar mesmo à cultura aprendendo a língua, que é o primeiro passo que eu faria. É bom, gente, espero que vocês não ficaram assustados, né? Bom, acho que a Romênia é muito parecida ao Brasil, por vários pontos de vista. Os casais não esperam muito para se casar, para se casarem. Eles iniciam o namoro, passam alguns anos, em geral 2 anos de namoro, de cortejamento, já é legal, e depois eles se casam mesmo, não esperam muito. Então, os casais romenos são jovens, casados, casam muito jovem, até os pais empurram bastante os casais se casarem jovem, porque morar juntos, a convivência não é vista de bons olhos, é encarada assim, as pessoas não gostam muito disso, e os pais não curtam que os filhos deles vão vão nessa convivência, porque o povo é bem religioso, então eles gostam de fechar logo rapidinho. Eu acho que é muito mais fácil namorar um romeno quando ele tiver interesse pelas culturas alheias, estrangeiras, diferentes. E tem muitos romenos que são interessados, porque alguns romenos ficaram chateados com as moças romenas, que podem aparecer às vezes um pouco superficiais. As romenas cuidam muito do corpo, como as brasileiras. São bem vaidosas, então é verdade, os homens romenos gostam de mulheres que se cuidam, mas também gostam de mulheres que tenham conteúdo, que tenham um trabalho, que sejam independentes, então não fica ali se arrumando o dia inteiro esperando conquistar o rapaz ou homem, você tem que também mostrar um pouco de determinação, motivação,
interesse pela sua carreira, então não se abandone ao namoro simplesmente, siga com a sua vida, né? Eu acho que esse é um conselho que vale em geral para todas as mulheres. Enfim, um conselho que eu deixei no último lugar, mas acho que vem entre os primeiros três conselhos que eu deveria dar, dica, fica a dica: não beije no primeiro encontro, não desgaste o relacionamento logo, não conte toda a sua vida logo, não fique muito empolgada, gente. Você tem que ir com os pés de chumbo, temos dito aqui na italiana, andare con i piedi di piombo, andar devagar. E eu acho que toda mulher fica empolgada quando se apaixona, mas se você demonstrar muita empolgação, pode assustar o menino. O menino, moço, mulher, moço, ou por rapaz, homem. Você tem que dosar um pouco a empolgação, a vontade de falar sobre a vida inteira, sobre a infância. Você já sabe aquele bate-papo que o homem não aguenta muito papo, não aguenta muita informação. Então, se ele pedir, você fale para ele, dose os seus contos, fale um pouco todos os dias. Assim, a gente precisa manter um pouco de mistério. Eu sempre achei isso uma dica geral, válida para todos os namoros em geral. Você não pode falar tudo de uma vez, porque assim você desgasta o relacionamento, ele sabe logo tudo sobre você, não fica ali contando sobre ex-namoro, sobre o que você sofreu. Cada relacionamento é como um papel novo, uma página nova, então não desconte nele todos os fracassos que você teve com outros homens. É assim, fique feliz. É reservado. Eu acho que em geral os homens gostam de mulheres mais reservadas, que não se revelam logo. Acho que também os homens romenos podem ser muito atraídos ao caráter carinhoso, alegre, lindo das brasileiras. Mas também é interessante dosar um pouco essa empolgação toda, porque eles ficam assustados. Nossa, essa moça aqui é tão feliz da vida, será que eu sei? Tão importante se revelar ao caminho, não? É interessante caminhar de mãos dadas, sempre, dizendo sempre a verdade, não esconder nada, mas também não encher a cabeça aos homens com as coisas que você contaria só para uma amiga. Você entende aqueles detalhes, não fica aquele mistério, porque a mulher tem que ser uma boneca, né? Para ser respeitada. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, deste bate-papo mais alegre, mais divertido. São coisas verdadeiras que eu falei. Não é impossível namorar um moço romeno, acho que mais é um pouco difícil, pode ser desafiador, mas não é impossível, porque cada homem é diferente, cada mulher é diferente, pode ser que a química entre vocês seja explosiva. Então, vai pra frente, não desista. Saiba que é interessante se integrar, porque os homens ou menos não abrem mão da sua cultura. É mais fácil para as mulheres romenas se integrarem nas outras culturas que para os homens. Por exemplo, aqui na Itália, todos os homens romenos que eu conheço têm noivas romenas. Eles não gostam muito de se relacionar com estrangeiras, até porque pelas tradições assim por diante é mais difícil. Mas também conheço casais mistos com brasileiras e romenos. A Samara Indy, que casou um romeno, é um exemplo disso. É um casal muito lindo. Se você não conhece o canal dela, veja a Beleza Flutuante, porque você vai amar. Eu mal posso esperar de chegar no janeiro na Romênia para ver ela de novo. Eu tenho saudade de você, Sami. Bom, pessoal, se inscrevam no meu canal. Espero que vocês tenham gostado deste bate-papo contraído. Se os homens seguindo este canal gostaram de saber como namorar uma moça romena, me inscrevam, simplesmente assim, me inscrevam no box abaixo e a gente encontra uma maneira de buscar algumas dicas, de arrumar algumas dicas para vocês. Então, um beijo daqui de Milão. Tô indo pro trabalho, ainda bem que a Black Friday acabou, porque eu estive trabalhando o tempo inteiro, mas a empolgação, a felicidade veio de novo na minha vida, porque agora estou gravando de novo em português. Então, um beijo de Milão,
coração para vocês. L'arrivedere, pupit, tchau!